Olá, conforme prometi, hoje nós vamos estar fazendo esse passarinho passo a passo. Você pode estar usando esse passarinho para fazer um enfeite de porta, você pode estar usando ele também para fazer um mobile, né, para quartinho de bebê, enfeite de porta de quarto de bebê, né, o quartinho, onde você achar que fique bonito, né? Olha que lindo esse daqui que ficou. Então, nós vamos no passo a passo do nosso passarinho. Então vamos lá. Olha, eu já adiantei aqui, eu já deixei cortada aqui, né, a asinha, o corpinho, mas eu vou estar dando uma dica para você. Aqui eu tenho o molde do passarinho, do corpinho e da asinha. Se você precisar do molde, deixa nos comentários o seu e-mail, eu te mando por e-mail, tá? Então, eu já risquei aqui, olha, nesse feltro branco, eu risco com a caneta mesmo, o molde aqui da asinha, e depois eu vou estar recortando. Para você recortar, eu risquei com a caneta Bic, normal, você vai estar recortando e tirando a tinta da caneta, porque quanto maior capricho o seu trabalho, né, mais bonito fica, tá bom? Então, é bem facinho. Dessa forma que eu estou fazendo. Aí agora eu já adiantei aqui, olha, eu já deixei aqui uma asinha pronta com a pérola. Eu vou estar aqui iniciando o passarinho para a gente estar começando o caseado. Então eu tenho aqui, já cortei aqui o corpinho do passarinho. O feltro ele tem dois lados, não sei se vai dar para ver, olha. Um lado ele é mais grosso, assim, o outro lado ele é mais bonitinho. Você escolhe o lado que você acha melhor, tá? Então eu escolhi esse lado aqui. Então nós vamos começar aqui nesse caseado. Esse daqui, ó, eu vou fazer com a linha do fio de meada, aquela linha bem fininha. Então eu vou começar aqui desta forma. Vou estar enfiando aqui por dentro, para estar começando aqui, desta forma. E aí, eu vou estar puxando aqui para frente. Opa, deixa eu dar um nó aqui, ela é muito fininha, tem que dar um nó, vários nó para ela parar, porque a linha é bem fininha e eu tô fazendo com um fio somente. Então, vamos lá. Olha, baixar aqui um pouquinho. Olha, eu vou estar começando assim, ó, desta forma. Coloca aqui a linha para dentro, né? Sempre escondendo. Vou estar assim, indo para trás. Saindo no mesmo buraco. Dei aqui uma voltinha. Aí eu prendo aqui no meio para que eu possa estar iniciando, para prender aqui o ponto. Olha, já está preso. Aí eu venho aqui por trás, vou estar passando, né, saindo na frente desta forma, dou uma laçada na agulha e puxa. E assim eu vou fazendo. Se você faz de outra forma, você pode continuar fazendo da forma que seja melhor para você, tá? Então, assim eu vou fazendo no passarinho todo. Olha, adiantei aqui o caseado até chegar aqui na parte do biquinho. Aí eu vou estar pegando um triângulo aqui, ó, amarelinho, para fazer o biquinho. Então, eu vou estar abrindo aqui e estar colocando aqui o biquinho. Aí, o caseado é um pouquinho diferente, mas não é difícil. Olha, você vai estar fazendo desta forma. Continuando aqui o caseado, o primeiro ponto, eu vou estar prendendo aqui o biquinho, ainda posso fazer. Aí, quando chegou a parte do bico, eu vou estar passando a linha somente na parte amarela, atravessando. Aí eu puxo,
Aí vai sobrar aqui um pouquinho aqui, ó, essas rodelinhas. Aí quando eu voltar, eu já vou estar pegando aqui na parte verde. Verde, sai aqui na parte verde do corpinho. Aí vai estar passando a agulha dentro desta argolinha. E aí vai ficar o caseado. Novamente, somente no amarelo, sai do outro lado. Deixo aqui a argolinha do lado de cá. Aí passo aqui no verde, atravessa lá do outro lado. E aí passa dentro aqui da argolinha. Para que ele fique o caseado também aqui, olha, unindo as duas cores. Mais uma vez, porque é bem pequenininho, né? Somente no amarelo, deixa a argolinha. Aí pego aqui, né? O verde. Olha, calculo mais ou menos aqui a distância. Não se preocupe também no início, se você está iniciando, com a perfeição, porque quando a gente começa. É nada, né? O artesanato é uma arte. O artesanato tem que ter capricho, mas não é obrigatório você ter uma perfeição. O importante é você começar, tá bom? Então vamos lá. Depois, com o tempo, você vai pegando o jeito. Olha, aí nós vamos estar continuando o caseado, né? No passarinho todo, desta forma, né? Aí agora, depois que você pega o jeitinho, vai embora. Aí aqui, olha, eu já adiantei com outro passarinho. Esse aqui, eu fiz ele com uma linha mais grossa, que é uma linha de bordar, de crochê, né? Eu tinha essa linha, eu também fiz com essa. Você pode fazer com o material que você tem na sua casa. Isso que é legal. Aí já adiantei. Então agora nós vamos estar aqui enchendo o nosso passarinho com enchimento acrílico, olha. Aí, para encher, você faz assim, ó, mais ou menos umas bolinhas, para você tá colocando de pouquinho em pouquinho, porque você não pode ir colocando um monte, porque você tem que encher bem o passarinho. Quanto mais durinho ele ficar, mais bonito ele fica. Muito legal, ele vai ficando mais bonito. Com o auxílio aqui de um palito, você pode estar enchendo e empurrando bem aqui o enchimento, né? Aqui na parte do rabinho do passarinho. Aí vamos colocando mais, né? Deixa eu fazer a bolinha, fica mais fácil para estar enchendo o passarinho. Tem que deixar ele bem gordinho. Mas é muito fofo. E aproveitando, meu lindo, minha linda, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, me ajude na divulgação, que você pode também estar ajudando muitas pessoas que precisam estar ganhando uma renda extra, muitas pessoas que precisam fazer uma terapia. Infelizmente, né, no momento que nós estamos vivendo, não dá para sair de casa. Para estar tá fazendo nenhum curso, então vocês têm a oportunidade de estar aprendendo através do YouTube, e é o que eu tenho feito, né? E o intuito desse canal é justamente isso: estar ajudando as pessoas, estar ensinando. Então é muito bom você estar ajudando alguém que precisa, né? E você pode estar tá aproveitando o material que você tem na sua casa. Olha. Aqui já tá bem gordinho o nosso passarinho. Aí nós vamos aqui finalizar este passarinho. Eu sempre procuro deixar uma linha grande para que não tenha emenda, tá? Se tiver emenda, você pode estar fazendo emenda, mas se você não precisar fazer emenda, melhor ainda, ó. Vamos voltar aqui o nosso caseado. Olha, então eu pego aqui embaixo, atravesso para o outro lado. Quando a agulha passou, deu uma laçada. Pegou, sai do outro lado, deu a laçada. Desta forma, olha. Muito facinho. Nós já estamos quase terminando aqui de casear o passarinho.
Quando terminou, eu vou no último ponto, olha, no último ponto, pego, faço, dou um pontinho aqui, né, para prender, e aí nós vamos estar escondendo essa ponta. Você passa por dentro do passarinho e cortou. Aí você esconde a ponta e ele vai ficar desta forma. Olha só, agora nós vamos estar terminando aqui a asinha do passarinho. Eu fiz essa asinha aqui com... olha, aqui eu tenho uma sem as pedrinhas e tenho ela com a pérola. Então, é a mesma coisa, você vai estar caseando, só que o caseado com a pérola, ele é assim, ó. Terminei o ponto, aí o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui uma pedrinha, pôr na agulha, aí eu vou estar passando da mesma forma. Dou aqui a laçada, olha, essa linha vai dar para terminar assim na conta, por isso que eu falei para deixar uma linha maior. Olha, dei aqui. Opa, ó, dei aqui a laçada, aí passa por trás aqui a pedrinha e puxou. Mais uma, olha, pego a pedrinha, vou fazer do mesmo processo, da laçada. Quando eu puxo a linha, aí a linha vai por trás da pedrinha, ó, desta forma, por trás da pedrinha. Quando eu puxei assim, ela já automaticamente ela vem para frente. E aí nós já terminamos aqui, olha, terminamos aqui esse coração. Dei um pontinho, da mesma forma, eu vou estar aqui escondendo a linha e vamos estar cortando aqui, ó. Desta forma. Nós vamos então agora estar colando aqui a asinha e vamos também colocar aqui o olhinho, que é uma miçanguinha. Esse passarinho, como ele vai ficar aqui, olha, no o enfeite dele, ele vai ficar dessa forma. Então ele só tem uma asinha. Eu não coloco duas asinhas, porque o outro lado fica na parede. Então uma asinha só. Então vamos lá. Eu vou estar colando aqui. Coloca a cola aqui desta forma, né? Olha que fofura. Muito lindo. Vou estar fazendo desta forma assim, olha. E agora nós vamos estar colocando o olhinho. É, eu estou usando aqui esta linha transparente, que ela é uma linha de pescar, né? De colocar na vara de pescar para mim estar colocando o olhinho. Aí eu já passei aqui a linha, né? Aí eu vou estar pegando aqui o passarinho, está atravessando do lado de cá, do lado que vai ficar o olhinho, e vou estar passando aqui a minha miçanguinha. E aí vou estar voltando no mesmo buraco. E vou estar aqui amarrando do outro lado. Olha, quando eu amarro, a miçanguinha ela afunda, então dá um efeito muito bonito. Aí eu vou estar segurando aqui e estar aqui amarrando. Ui! Escapou. Vamos novamente. Então, eu estou aqui amarrando, né? E nós vamos deixar um efeito assim fundo. Vocês viram que eu estou aqui gravando? Pode acontecer algo. Eu coloquei duas linhas para não quebrar, para não escapar, tá? Não tem problema, é assim mesmo, né? Se não deu certo, vamos tentar novamente. Aí nós vamos aqui terminar. Sempre que quando eu termino uma peça, você tem que esconder a linha. Tá, a linha, então, eu vou estar escondendo. Aí, vou estar escondendo essa, né? E também tá escondendo a outra linha que ficou.
Olha, cada detalhe aqui do passarinho já faz uma grande diferença. Peguei aqui uma meia pérola e vou estar colando aqui na asinha. Olha só, é um simples detalhe, mas já dá grande diferença. E agora, né, nós vamos estar. Olha que fofura, nós já estamos aqui terminando. Terminou o nosso passarinho, né? Você pode estar montando agora já o seu mobile. Você pode também colocar a fita aqui, colocar, quiser fazer chaveiro, você pode, né? A forma que você quiser. Olha que fofura. Eu tenho aqui também um azulzinho pronto, que eu coloquei aqui um tecido para dar diferença. Tem aqui o rosinha também, olha, olha esse rosa, que fofura. Ele também, olha, eu usei aqui, como é uma menininha, eu coloquei uma florzinha do mesmo tecido que eu usei estampado, então fica tom sobre tom. E é isso, meu lindo, minha linda, que você possa estar fazendo passarinho, se divertindo, que você possa estar montando seu móvel, seu enfeite, estar vendendo e ganhando muito dinheiro. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja e te guarde. Tchau, tchau, beijos.